Raridade Áudio. Olá, amigos da Raridade Áudio. Vamos mostrar para vocês o mais perfeito tape deck de rolo da Pioneer, o RT-909. Com os carretéis especiais, coloridos, inéditos no Brasil. Junto com ele, o conjunto da Nakamichi e a linda música do Frank Sinatra. Curtam mais esse show da Raridade Alta.